bagulho de pico. Pasamos por aquí y os vemos como le he visto a él patinar por encima, os quitamos los patines. Voy yo. Všetko ti poviem dobre. Čau, to je všetko. Crazy. Čau, čau. Čau. Ó, oh, tem essa daqui que tá filmando aí na mocota. Estilo do lugar bem louco. E aí, mãe? Falei. Estilo cachorro. Estilo cachorro. Estilo cachorro, lugar. Está 40 graus hoje, a água tá quente. Puta, mano. Estou gravando para uma película. Não dá mais nada? Por quê? Você acha que miou mesmo os caras? Loucura, mano. Aqui. É uma sobra? Ah, não, não, sem café. Sem café, mano. Tem rocas? Sim, eu vejo uma. Perigoso? Mira, é muito perigoso. Eu ia chamar o conselho de tutelar, eu juro se que eu ia fazer isso. Thank you.
Falou, maluco. Travou, mano. Não, mano, encostou, caralho. Sai agora. Tá bom, tá bom.